Episódio da nossa incrível série Mundo dos Dinossauros, aquela série aonde estamos juntos com o menino Cyrus e o menino Static. E aí, gente? O que foi, Static? Boa noite. Eu achando que ele ia falar algo interessante, ele... E não fala nada. É isso. Sim. Esse é o Static. Tô aquecendo a minha voz. Tudo bem, tudo bem. Você vai precisar mesmo, porque hoje estamos em um episódio... Aonde? Que é isso, Cyrus? Posso entender? Parei. Moleque idiota, mano. Mas, galera, pra quem viu o último episódio, começamos aqui a colocar de volta à vida o nosso Dilophosaurus, que tá, inclusive, naquela jaula aonde eu tô apontando. Só que antes da gente terminar o episódio, a gente colocou aqui no Cultivator pra começar a ser chocado o nosso... Qual que é o nome mesmo? Eu esqueci, velho. É Compsognathus. Nossa, é um nome totalmente estranho. Então, esse aqui, o pessoal fala que ele é um dos menores dinossauros já existido, rapaziada. Olha o tamanhozinho do ovo dele, mano. Olha o meu aqui, ó. Eu posso colocar onde? Posso colocar aqui? Pera aí, calma, então não. É um peixe ou é um terrestre? É um dinossauro. Ele apareceu no filme, se eu não estiver errado, no Jurassic Park 3. Vem cá, ô Static, toma aqui o seu também. Pra gente colocar. O Ceratossauro surgiu. Cadê aonde? Ele tá perto da jaula? Ele tá aqui do lado. Pega ele, você consegue pegar? Pô, né, tem que colocar o Smilodon no lugar também, né, do último vídeo. É verdade, né, mano, o Smilodon, ele deu no pé da jaula. Cadê o... Ai, tá... Caramba, como é que ele fugiu, mano? Esse aqui é o de quem? Deixa eu ver. Esse aqui é o meu. Tinha que ser o meu. Peraí. Eu coloquei ele de volta pra lá. O Static! Deu certo aí, hein, Static. Tira, valeu, legal. Ó, okay. O bom é que o Static tá participando do vídeo, isso que é legal, né, galera? Do nada... Na hora que o Static aqui, mó focado no trabalho, aí ele do nada vira e fala: cadê, galera? Cadê? Aí eu tô aqui, oxi. Tá, mas tudo bem, gente, ó. Como o nosso Compsognathus, ele é um dinossauro minúsculo, ele é bem pequenininho, eu tava pensando em colocar ele naquela jaula que a gente fez no último episódio, que eu mostrei pra vocês, lá na... onde tem um local subterrâneo, aqui atrás, ó. O que vocês acham de colocar lá? É, uma boa, mas ele é congelado? Ele não é congelado, mas... Entendeu? Mas é pro gasto, dá pro gasto. É porque ele é pequenininho, mano. Eu acho que não ia precisar de uma jaula tão grande pra colocar ele. Ele é minúsculo lógico mesmo. Lógico que vai precisar, oxi. Você já viu o tamanho dele, Cyrus? Tá aqui comigo, Static. Mano, olha o tamanho do ovo dele. Não, você já viu o tamanhozinho que ele é? Esse Compsognathus? Ele é muito minúsculo, velho. Ele é muito pequeno mesmo. Alex, eu acho tá que... Tá confundindo, velho. Não tô confundindo o quê, Cyrus? Não, tô usando. Era só pra saber se tava concreta a toma sua aqui, ideia. Ó. Pega aqui, Static, que tem ovo aqui, ó. Vamos lá colocar ele pra nascer. Vem cá também, Cyrão. Bora, a gente vai colocar ele aqui, ó. A ideia é, mano, como eles são minúsculos, eles são bem pequenininhos, dá pra gente colocar vários nessas jaulas que são pequenas. Inclusive, vocês trouxeram o feeder aí, rapaziada, pra colocar aqui pra eles? Sim, o feeder é normal, eu tenho. Tá, eu vou lá pegar um pouco. Vocês têm aí ou não? Quer coisa eu busco lá? Eu tenho aqui, ó. Tá, fechou então. Bora colocar aqui, ó. A gente vai ver isso agora. Eu não sei, eu acho que ele é carnívoro. Vamos ver, não. Tá. Meu Deus. Nossa, Deus. Ele tá congelando. Tem que ter tocha, deixa eu ver. Aí, eu vou lá buscar a tocha pra gente, calma aí. É bom que eu já pego e trago... Você tem aí? Traz o... Ok, eu trago isso daí, Cyrus. Isso é legal, mano. Isso aí acho que é bem bacana pra te trazer. O Cyrus, eu não entendo. Ele morre na frase, mano. Ele começa, poxa, aí do nada... Mentira. Fica assim, a calma, assim, ó. Fica assim, ó. Ô, Static. Que foi? Olha aí, mano. Olha pra mim. Eu não entendo, galera, eu não entendo. Tá, deixa eu pegar aqui. Cadê as tochas? A gente precisa colar. Aqui, ó, encontrei tocha. É sério, Static, é sério. Vou pegar a cara. O que vocês estão aprontando aí pra eu saber? É que o Cyrus quer tocha, mas as minhas já acabou. Não, não. Pronto, encontrei muita carta. Bicho. Tá chegando aí. Entendeu? Cheguei. Entendeu o quê? Eu tô olhando aqui também. Ai. Eu não entendo. Acho que ele quer roubar o meu ovo, esse pilantra. Ele tá sem livro, eu acho. Que sem livro? Eu tô com o meu livro aqui, bicho. O que você quer então, bicho? Ô, o meu tá gelado, gente. Oxi. Ô, Cyrus, olha isso daqui que bizarro. Olha aqui, Cyrus. Fica olhando. Esse aqui é teu ovo, né? Não. Olha aqui, fica vendo. É, não tá funcionando. Eu tinha colocado uma tocha. Olha aqui, bizarro. Olha aqui. Eu coloco a tocha, some o ovo, mano. Oxi. Olha lá. Ah, não, ele apareceu agora. Tinha sumido aquela hora. Mas, ó, coloca em volta deles aí. Vamos tentar fazer eles voltar aqui a vida rapidão. Vocês estão vendo, né? Olha o tamanzico que é o ovito dele. Imagina quando ele nascer. Você tem tique-sense? Eu tenho.
Você tem aí? Eu não tenho, não, mano. Eu tenho só carne aqui pra gente colocar aqui pra ele. Eu nem sei se ele cresce ou se ele já vai vir do tamanho que é. Eu acho que ele vai vir no tamanho de uma formiga. Chutando baixo ainda. Porque, oh, eu não sei se vocês já viram em filmes ou em imagens, mas esse... com o Pisognathus, ele é muito pequeno. Ele é um dos menores, se não o menor dinossauro que já existiu, se existiu, na face da Terra, né? Eu não sei dizer ao certo se ele é o menor, mas ele é muito pequeno. Isso eu tenho 100% de certeza. A gente vai ter que ver se ele é carnívoro ou herbívoro pra tá colocando no feeder certo. Porque eu não chuto sei. Que ele seja onívoro. Onívoro? Pode ser uma boa, eu nunca parei pra pensar nisso. Ele pode ser onívoro mesmo. Deixa eu ver, ó. Nossa, o de Static tá quase nascendo já, mas por que o teu foi tão rápido assim, Static? Oxi, porque foi eu que coloquei a primeira tocha. Faz sentido. Mano, que bicho burro. Não parei pra pensar nisso daí, mas tudo bem. Vamos lá. Vocês têm mais um feeder aí? A gente coloca dois. Um aqui. Mas pra um aqui, que dois, velho? Porque não são três dinossauros? Olha o tamanho desse bloco aqui. Olha o tamanho do ovo pro bloco. Faz sentido. Ele é bem pequeno. Eu esqueci desse porém. Calma, esqueci, relaxa. Calma. Olha lá, o nome dele que tá nascendo já. Compsognathus. É isso daí. Vamos ver. Sai de perto dele, Sérgio. Vou chamar só de Natus, não consigo falar o resto. Coloca aí, fala o nome dele, eu quero ver você falando, Sérgio. Compsognathus. Compsognathus. Meu Deus! Ele sumiu, velho. Quanto aqui? Nossa, ele é gigantesco, velho. Ele não nasceu do Static? Ele não nasceu, meu. Static, ele não é teu, não, Static. E ele é carnívoro, viu? Vai ter que dar comida pra ele. Ele é carnívoro. Aqui, ó, carne cru pra ele. Ele só come carne cru? Não. Ele é carnívoro. Dá um tapa nele, dá um tapa nele. Aê. Boa. Ele é domesticado por quê? Por Banemil. Eu tenho aqui um osso, depois eu te empresto. Só ver o meu. O meu tá quase também. O meu tá 80%, mano. Daqui a pouquinho a gente vai nascer. Nossa, mas ele é muito pequenininho, velho. Ou a gente vai ter que ver esse negócio aí do gênero agora, viu? Pra resolver, pra no futuro não ter do problema. Quê? Do gênero? Do gênero. O meu é fêmea. Se o de vocês vir imagem, pode cortar. Já vou colocar em outra jaula, separado. Já passa a espada. Já passa a espada. De outra jaula não, passa a espada mesmo. Tem que tirar a fúria da minha espada. Tá, já coloquei mais um pouquinho de carne. Vamos lá, já fica de olho no teu, sério. Se for macho, filho, já coloca em outra jaula. Não deixa junto, não. Já corta já. Ah lá, o meu vai nascer agora. O que o teu é, Osiris? O meu é dinossauro. Valeu, aí sim, mano. Deixa eu ver aqui, ó. É macho. O teu é macho? Uhum. O meu é fêmea. Eu vou alimentar ele aqui. Tá, então, o do beleza, Static... então, o meu é macho, então eu mato os dois fêmeas. Que... Ah, eu sei, mano. Vamos colocar ele aqui, ó, desse outro lado. Não faz sentido, mano. Faz sentido o quê? A gente já colocou duas espécies de dinossauro numa jaula separada, mas é pequenininho. Ah, mas você quer que eles fiquem multiplicando ali pra crachar o mapa? Sim. Ok. Coloca aqui outro filho aqui, Sérgio. Coloca outro filho aqui pra gente. A gente aí depois a gente pega e traz outros pra cá, mano. É bem simples. É só por segurança ele pra não crachar o mapa. Ele é carnívoro. Ele é bem carnívoro, na real. Aí, ó. Já temos aqui, então, o nosso Compsognathus e tem o do Static também. Alguém tem aí a essência de galinha pra gente fazer eles crescer? Você tem quantas? 16. Dá metade aí pra mim. Acho que graças a essência, bem pouco, mas cresce. Deixa eu dar aqui um pouquinho pra ele aqui, ó. Vamos lá, eu tenho 9 tickets essência. 1, 2... Aqui, ó, o tamanho dele máximo. Ele é bem feio. Olha o tamanho máximo dele aqui, sério. Mano, parece um rato. Esse é o tamanho máximo, parece um rato. Cadê o teu? 4 anos já é o tamanho máximo dele. Não. Deixa eu crescer ele também. Ah, mano. Pronto. Bate nele, não! Nossa, eu vou te querer, velho. Ele tá me atacando, por que ele tá me atacando? Foi o Static que te bateu, chumento! É isso, filho. Vai lá, filho. Vai lá. Ô, quem que pegou o vidro aqui? Já coloca pra fechar a jaula. Ele tá me atacando igual o Júlio. Coloca o vidro aí, ô. Segura teu filho aqui, sai. Ele tá me atacando. Ah! Sai, é isso, mano. Você deu mole. Pronto, agora eu tô feliz. Ô, Static, você tá parando aí? Você é o porteiro, né? Ô, Cyrus, deixa ele quieto aqui, ele tá me atacando, velho, ele vai me matar. Ele matou o Ô, Cyrus, você pode... Vai, trouxa, olha o que a gente arrumou. Desce pra cá, Cyrus. Ele tá atrás de mim, mano. Desce, vem pra cá, Cyrus. Meu Deus, deu B.O., galera. Bota tudo pra jaula. Pega a vidra aí pra gente colocar aqui. Meu Deus, olha a Belzada aqui, peraí que eu vou pegar esse do... Eles querem me atacar, Alex, não deixa não. Pronto, vou colocar aqui do Cyrus. O Static todo lagadaço aqui. Vai pra lá, Static. Ah, o Static lagou aqui. O que a gente faz agora, Cyrus? O que a gente faz agora, olha, mano? Olha aí, tem que prender ali. Ô, Cyrus, pega o osso e coloca o teu pra ele ficar stay. Pelo amor de Deus. Toma aqui, ó, o osso aqui, ó. Ah, o Cyrus também lagou, agora lascou, galera. Só tá eu aqui. Não, eu tô aqui, ué. Pera aí, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar o meu como stay pra ele não te atacar. Esse aqui é o meu, pronto, coloquei o meu como stay. Agora eu vou fechar. Eu percebi que você lagou. Aí, boa.
Boa, agora coloca o seu como stay também, Cyrus. Como que faz isso? Coloca aqui a tua mão que eu osso pra você. Coloca ele como stay. Esse pilantra tá me atacando, mano. Para de me atacar, véi. Cadê o osso? Cadê o osso? Eu te dropei, tá? Não tem inventário, Cyrus. Agora clica nele aqui, ó. Atrás, aqui é o teu que tá me atacando, Cyrus. Glória. Pelo amor de Deus. Ele não para. Cyrus, é só clicar nele, Cyrus. Clica, Cyrus. Segura o botão. Tudo bom, Cyrus? Mas ele não vai, ó. Eu acho que esse aqui não é o teu, não. Deixa eu ver aqui, usa ele primeiro esse aqui. Esse aqui. Esse aqui não é de ninguém, na real. Tá, faz o seguinte, deixa eles presos aqui e vamos embora. Pelo amor de Deus. Ô, bichão chato. Mano, ele vai me matar, Cyrus! Alexei, coloca um bloco aqui, coloca aqui, vai. Vem aqui, vem aqui. Eu não tenho bloco, coloca aqui bloco. Eu não tenho bloco! Pera aí. O Alexei é muito mula, mano. Tive uma ideia infalível, pronto. Pronto, dei TP aqui num local aleatório só pra ficar vivo. Pelo amor de Deus, que bicho chato. Meu Deus, galera. Acho isso aqui avançado. Mano do céu, que coisa chata. Vamos dormir vai aqui. Vai dormir, vai dormir. E o Static abandonou a gente, né? Na hora que a gente precisava. Vamos dormir aqui, rapaziada. Tá triste a situação. Esse dinossaurinho é pequeno, mano. Mas, pelo amor de Deus. A gente tá apanhando pro Girodino. Os menores que existem, né? A gente não parou pra pensar nisso. Vamos dormir nessa bagaça. Pelo amor de Deus, mano. Nossa senhora, que trabalho do caramba. Já vamos aproveitar aí, vamos pegar carne. Olha quem voltou. Quem é vivo sempre aparece. Eu voltei na calma, porque tá difícil no Minecraft. Tá, agora que a gente conseguiu resolver a paradinha lá da jaula, bora voltar pra rotina normal. Vou pegar aqui um pouco de terra, porque a gente precisa levar lá e tampar a jaula, mano. Porque a jaula tá aberta, eles vão sair. Cadê? Tem vidro aqui, ó. Tem vidro ali, ó, reforçado. Tá, pega ele aí, vamos levar pra lá, Cyrus. Tem que pegar a osso aqui também pra gente deixar eles em stay. Deixa o teu lá parado também, Cyrus, porque o teu ele tá pulando lá sem parar, mano. Cadê o osso? Eu peguei um osso aqui, eu tô com osso. Tá, vamos lá então, vamos lá. A gente deixa eles parados pelo menos. Aí, já colocamos mesmo o feeder, já colocamos comida. Então tá tranquilo. A gente já conseguiu deixar eles lá de boa, parados e alimentados. Isso que é o importa de tudo aqui. Vamos lá, deixa eu deixar eles paradinhos aqui. Ó o mamute querendo entrar aqui também. Você tá amarrado, se ele mata, se ele entra aqui, ele mata quando todo você mundo. Entrar, não quebra não, não quebra não. Faz, não. Pronto, tampei pra eles não sair. O que foi, Cyrus? Não entendi, ele não entendeu ainda. Você sabe que não adiantou de nada, né? A gente deixou aqui o fêmea com o macho junto. Deixa eu ver aqui, ó. Sério? Vocês não separaram não? Esse aqui é o macho e esse aqui é o fêmea. Esse aqui vai ter que ser pra lá. E esse daqui fica aqui. Vem cá, Cyrus, fecha aí. Aí, agora aqui também. E aí, o que eu faço aqui? Ah, acho que tá resolvido, rapaziada. Deixa eu pegar esse vidro aqui. Agora a gente quebra aqui e coloca ele lá dentro, vai. Antes que ele acorde, pelo amor de Deus. Mano, o Cyrus pega tudo, mas não pega o bicho, velho. Olha isso. Ô, seu besta, eu tô... Mano, eu te... Peraí, deixa eu topar aqui, Cyrus, calma aí. Aqui e aqui, pronto. Aí, pronto, resolvido. Meu Deus, não quero voltar aqui tão cedo. A gente encheu os filhos, não encheu? Nunca lembro. Sim. Então tá bom. Tô safe, acho que tá resolvido já, rapaziada. Vamos sair daí, depois a gente volta aqui com mais carne, coloca lá no feeder deles pra eles ficarem tranquilos e resolvidos. Ou, oh, e esse Smilodon aqui, mano? Tem que levar ele pra algum lugar. Olha ele me atacando aqui. Esse aqui é bom. Leva lá pra jaula pra você ver o tanto Eita! De... Eita! Ai! Que veio? Que veio? Pronto, dei no pé. Relaxa, Cyrus, tira ele daí, por favor. Segura esse Smilodon. Tá com 10 de vida só. Mano, coloca ele em algum lugar. Você viu, né? Ele foi tentar bater de frente com o mamute, feio. Mamute virou e já deu tapão na testa dele pra ele ficar esperto. Ele tava achando que era bom. Vai na loot T-Rex aqui, ó. Vai, T-Rex vai dar só uma bocada nele. Cyrus, ele vai matar ele, Cyrus. Tira ele daí. Aonde coloco? Aonde que tem? Aqui, ó. Tem uma jaula vazia aqui, ó. Me segue, vem aqui na frente. Não, a do... Aqui era do Galimimus, do Static. Galimimus, traz pra cá. Isso, aqui. Não tem nenhum dinossauro aí? Não, a gente tirou, lembra? A gente fez uma jaula. Aqui atrás, Cyrus, acabou de passar por aqui. A gente fez, colocou o Não é Ceratossauros, é um do outro. Carnotaurus. Carnotaurus, a gente colocou e depois a gente colocou pra outra jaula. Tá pega, o bichão de longe tá me atacando, velho. Tá com raiva mesmo, não sei o que eu fiz pra ele, não. Você viu isso aí, né, Cyrus? Calma, filho, o pai tá aqui. Deve ser por isso que ele é assim, ó, o pai dele. Mas enfim, gente, ó, vamos dar uma olhadinha. Porque a gente tem muito dinossauro pra fazer voltar a vida mesmo, mano. Ó, se eu olhar aqui nesse baú, vocês vão ver a quantidade de Dirogino que a gente não fez voltar a vida ainda, né? De novo que eu falo. O Parasaurolophus a gente já fez, então deixa ele de lado. Alossauros a gente também já colocou, não já, o Alossauros? Valeu, aí sim que é bom, uma conversa. É sim. Uma conversa com o Cyrus é sempre assim. É uma maravilha. Não, mas você não... Oxi, ele tá na cama e não fala. Eu curto conversar com o Cyrus, é legal também, mano. É legal, é uma conversa bacana.
Olha lá. Sarus é top. Então, Sarus, tem aqui um chamado City Patch. Ah, para, mano. Mano, até o Dodô tá atacando. Porra. Revolução do dinossauro. Nem o Dodô gostou do Sarus. Não fiz nada pra ele. Vai, Sarus, ficou sendo todo trouxa aí, ó. Olha, eu coloquei o City Patch aqui, rapaziada, pra voltar à vida. Esse aqui eu não sei qual que é, não. City Patch, o nomezinho dele. Sim, ele parece ser pequenininho também, esse daqui. Deixa eu ver aqui, ó. Vou até aproveitar. Não é possível, né? Ele tá zoando. Mano, eu vou levar ele pro Nether, mano. City Patch, deixa eu ver como é que ele é. Esse aqui parece ser legal, velho. Mano, ele parece ser um dinossauro até que grandinho, rapaziada, falar real pra vocês. Na real, isso aqui é ele parece mais um pássaro. Ele é muito estranho, velho. Aqui fala que ele é uma espécie de... Ele é dinossauro, só que parece mais ser um pássaro. Como é o nome dele? É City Patch, né? City Patch. Ele é um dinossauro, mas parece ser mais um pássaro, velho. City Patch. Estranhão. City Patch aqui é um carro. Mentira. É um carro. É o... Parece uma galinha. Parece uma galinha. Parece uma galinha. Tu é. Não, parece um ganso. Isso! Não, parece um ganso, não. Parece sim, um ganso. É um ganso, é um ganso. Só que um ganso grande, bem grande. Não, um ganso não. É um ganso sim. Não. Pera aí que eu vou até aproveitar aqui, mano. Eu vou levar aqui esse Dilophosaurus lá pra jaula dos outros Dilophosaurus. Será que eles se matam, mano? Ô, parece que os machos têm gogó e a fêmea não. E é? Sim. Calma, eu vou colocar aqui então. Tomara que eles não se ataquem. Por favor, não se ataquem. Não estão se atacando. Se atacarem, lascou. Tá. Aparentemente ele parece rápido. Quem? O City Patch? Maravilha. Oh, eu coloquei aqui então, gente, Ele ganhou a 19ª maratona dos dinossauros, em 1920. Ô, louco! Isso aí seria bom pra fazer uma corrida. Nem existe dinossauro. O Sarus é idiota, né, mano? E caiu. É que eu tô prestando atenção em outra coisa, não nisso aí, né, imbecil? Ele falou bem assim, ô, louco. Tá, eu coloquei aqui, agora eu vou deixar os Dilophosaurus aqui. Eu vou fazer um teste, vou colocar ali perto dos outros, tomara que eles não se ataquem, vai. Porque é a mesma raça, né, mano? Acho que eles não iam se atacar. Coloquei. É, eles não se atacam, não. É, não se ataca, não. Tá safe, rapaziada. Colocamos aqui, então, os Dilophosaurus juntos. Tomara que eles não se matem, eu espero que sim. Beleza, vamos lá, então. O City Patch nasceu aí, Cyrus? É, pelos meus cálculos aqui, eu não tô muito perto, não. Então, ele tá quase. Tá na metade, a gente vai ter que esperar um pouquinho. Enquanto isso, vamos pensar em qual jaula a gente pode colocar ele. Aproveitando, vamos dar uma olhadinha lá nos dodôs pra ver se eles conseguiram. Ô, mano, na moral, véi. Coloquei ele de volta ali, fica aí, Dodô. Falou. Vamos lá, Sara, já passou, relaxa. Galera, se tiver mais de 3 dodôs aqui... Ixi. Galera, alô? A família, hein? Foi. Pera aí, tinha 4 ou tinha 3 no último episódio? A fêmea, a branquinha fêmea. Ah, é, a gente tinha a traga que tava no laboratório, né? Verdade, então era 4 mesmo. Então, e aí, enquanto, tem jaula vazia? Tá normal, por enquanto eles estão não se duplicaram ainda. Tá por enquanto. Olha, eu acho que esse dinossauro tá muito solitário pra uma jaula gigante. Esse aqui é o Alossauro, né? Deixa eu ver. Vamos fazer sim, outro Alossauro? É, tem que fazer, mano. Ele tá muito sozinho, uma jaula muito grande, velho. Vamos lá, a gente tem mais de 2 Alossauros, se não estiver errado. Dá pra gente pegar aqui, ó. Deixa eu fazer o seguinte. Enquanto o nosso City Patch tá nascendo, eu vou pegar aqui mais Alossauros que a gente tem. E aí eu pego pra colocar pra voltar. Cadê o Alossauro? Aqui, ó. Tem 2, Sarus. 2 Alossauros pra gente. Ah, não, velho. Não é possível, não. Eu não fiz nada pra ele. Ai, eu não aguento essas coisas, não, mano. O Dodô não pode ver o Sarus. Olha lá. Vai lá, Dodô. Chegou carne pra você. Só vai. Boa sorte. Ele é de quem, inclusive? Deixa eu ver. Ele é meu. Sarus, se você falar, por favor, eu falo pra ele ficar quietinho aqui. Por favor. Por favor, mestre. Por favor, mestre. Pronto, agora eu vou deixar ele aqui quietinho. Pronto, agora você pode ficar parado que ele não pode atacar. Mestre Dudu. Caramba, galera, o Dudu tava atacando o Sarus ali de graça, mano. Mas, ó, City Patch tá quase terminando. E ele é o quê? Ele é herbívoro ou carnívoro? Eu não sei, não. É... Quem? O City Patch. City Patch, eu acho... Deixa eu ver aqui no... Eu tô achando que ele é um baita de herbívoro, rapaziada. Essa aqui é a real, mano. Não ele faço... é uma espécie de dinossauro, uma espécie... Que é espécie? O que é espécie? Acho que é espécie. Ele é... É assim que é bom fazer um vídeo, né, galera? O vídeo bom é assim, mano. O vídeo bom é que ninguém fica quieto. O vídeo bom é que todo mundo conversa. É carnívoro. Herbívoro.
Agora eu sei qual que ele é, mano. Agora eu sei. O Salles fala um, depois fala que é o outro. Só na dúvida. É... Mas, ó... Ah, sei lá. A gente tem que ver... A gente tem que ver que jaula que tá vazia pra colocar ele, hein, mano. Já pegou ele aqui? Não, ele não tá pronto ainda, não. Ou tá pronto já? Falta um pouquinho. Aí, ó, ficou. Sérgio, roubou. Dropa aqui pra mim, Sérgio. Não. Vai lá, então. Vai. Coloca você pra nascer, então, vai. Você vai ter que cuidar, lógico. Então. Coloca aqui mesmo, que a gente vê primeiro se ele é carnívoro ou herbívoro. Beleza. Entendeu? E o Dodô? O Dodô, eles não... É, e o Dodô? Verdade. Você tem carne pra mim, Sérgio? Que eu levo eu tudo tenho. Aqui pra lá. Tenho, dropa tenho. Aí uma carne aqui, por favor. Uma? Não, dropa a carne aí. Não, mas era carne assada, mas tudo bem, né? Dá pra comer isso aqui, por enquanto. Não, tá bom, tá bom, tá bom, certo. Toma batata aí, ó. Toma batata aí, pronto. Valeu, valeu. Aí, 30, vai, coloca ele pra nascer aí, vai. Vamos ver qual que é o negócio dele. Pô, legal. Aqui, aqui e aqui. Ele parece ser realmente uma ave, sabe? Só que ele é um dinossauro. Aí bateu a dúvida na mente. Eu acho que ele é uma asa que não pode... Uma asa. Uma asa, sabe? É uma ave que não pode voar, eu acho. Pode ser isso mesmo, verdade. Enquanto isso, fica olhando aí, Salles. Eu vou dar uma analisada aqui. Ele é da Ásia. Ele é carnívoro. Ele é carnívoro? Aparentemente aqui é carnívoro. Tá, mas é certeza ou você tá só jogando no ar? É mentira. Ele é onívoro. Onívoro? Ah, então não dá pra colocar ele em uma jaula junto com outro não. Ele é classificado como cuidador de ovos. Ué, se ele é onívoro, ele come os ovos também, sabe? Como ele é que cuida dos ovos, eu acho que ele cuida de uma forma dentro da barriga. Não. É, gente, aqui tá cuidador de ovos. Eu tô achando que o Sérgio tá passando informação errada, rapaziada. Essa é que é a realidade. É sério. Tá cuidador de ovos. Tá, tudo bem então. Vamos pegar e bora deixar ele aí pra gente colocar... Ó, calma aí. O Citipati é uma espécie de dinossauro que se acredita ter sido bastante cuidadoso com seus ovos, é. É. Agora bateu a dúvida até pra mim, mano. Eu não sei o que ele é, não. Se ele é carnívoro ou herbívoro, porque pode ser um e pode ser o outro também, né? Ih, deu um erro aqui, Salles, Holossauro. Deixa eu colocar aqui um negócio. Coloca de novo aí. Nossa, tem um tanto de Parasaurolophus aqui que a gente não colocou pra nascer, pelo amor de Deus, velho. Olha isso, só o tanto. Só os ovos chocaram pra gente usar depois, fi. Mas ó, Alossauro aqui e Alossauro aqui. O que você tá fazendo, Salles? Calma. Pensei que ia resolver, não resolveu. Olha esse bichão feio enquanto isso. Vai, vamos dormir, Sairão. Enquanto ele tá nascendo aqui. Fechou, bora. Dá tempo de dormir, acordar e ver ele nascendo ali rapidex. Tomara que ele seja herbívoro. Que daí a gente não precisa fazer uma jaula em específico pra ele. Só colocar junto com os herbívoros lá e já era. Já foi, fi. Já tá resolvido o nosso problema. Deitou aí, Sairão? Boa. Vamos lá voltar então. Vamos lá, Citipati. Quero ver que tu é, mano. 80%. Ele vai ser teu, Sairos? É bom conversar com o Sérgio, eu gosto de conversar com o Sérgio, galera. É bom, mano. Sei lá. Então fica perto dele, então. Pode ser teu esse daí. Eu não sei o que ele é, mas pode ser teu. A gente só tem que saber mesmo se ele vai ser ou herbívoro ou carnívoro. Pra saber em qual jaula, a gente vai ter que colocar ele pra ficar lá cuidadoso, né? Pra ele ficar vivo lá na jaula. É, beleza. Ok, né? Ok. O Salles, ele não terminou uma frase, mas tudo bem, não, né? Não. Acontece. Não. Nasceu. Ele é... Herbívoro. Nice, ele é herbívoro. Falei que ele era... Você falou que ele era carnívoro. Territorial. Tudo bem, okay. Salles? Uh-huh. Você tem cenoura aí? Aham. Bora levar ele pra jaula dos herbívoros lá. Abre aqui pra mim aqui. Beleza, vou abrir. Você vai ter cuidado dele, viu, Fê? Porque ele é herbívoro, só que ele é pequenininho ainda. Ele precisa de vários cuidados pra ele não ficar mano, triste. Aí não, véi. Aqui sim, ele é herbívoro, sério, eles não vão se atacar. Eu falei que aqui era o melhor lugar. Mesmo que seja territorial, a gente já testou isso, sabe por quê? Tem aqui, ó, deixa eu ver, o Ankylosaurus. Deixa eu ver. Ó, o Ankylosaurus, ele é herbívoro e territorial, mas eles não brigam entre si quando são herbívoros. Aí, ele tá meio triste. Aí, ó, crescendo um pouquinho pra você. Tá. Porque ele tá me atacando, eu gostaria de entender isso. Aí, rapaziada, eu acho que ele é o certo. Eu gostaria de entender por que ele tá me atacando, se eu dei coisa pra ajudar ele a crescer. Senta. Falei, mano. Pelo amor de Deus, eu sou muito bom. Você tá ensinando, sabe? Coloca a vida dele no cheio aí pra facilitar um processo aqui. Aê, boa. Mas sei lá que dinossauro que é esse, mas ele parece mais uma ave que um dinossauro. Deve ser um dinossauro ave, pelo que a gente viu em imagens ali. Sim. Ele tem umas penas, mas diz ali na Wikipédia que ele é um dinossauro, né? Então é bom a gente deixar ele junto com os herbívoros. Mas, gente, conseguimos então fazer o nosso dinossauro do dia, que era o... Qual que é o nome dele mesmo? Eu esqueci, Sérgio. O menor dinossauro. É, não, o outro lá, o menorzinho, o pequeninito. O... Colossomonossauros.
Eu não sei, mano. Calma, deixa eu ver aqui, eu esqueci o nome dele. A gente vai ter que arrumar essa jaula aqui, tá tudo bagunçado, mano. Olha isso aqui. Olha o trabalho que esses dinossauros deu pra gente ter que fazer as jaulas. Olha isso aqui. Vamos ter que colocar uma porta aqui depois, a gente esqueceu disso daí. Mas, ó, era o Compsognathus. Compsognathus, o dinossauro que é um dos menores, se não o menor do mundo, né, rapaziada? A gente vai ter que tá vendo isso aí certinho. Mas conseguimos fazer ele de volta à vida aí. Agora cada um de nós temos aí um menor dinossauro. Só vai faltar a gente conseguir alimentar ele certinho, porque, pelo visto, a gente vai ter que deixar eles em jaulas separadas, pra não correr o risco, né, de acontecer a mesma coisa que aconteceu com o Velociraptor, com o nosso Smilodon, de se multiplicar. E a gente não quer isso mais, porque arregaça o nosso mapa, fechou? Então, galera, isso a gente vai deixar para um próximo episódio, porque esse vídeo de Mundo dos Dinossauros vai chegar ao fim. Espero muito que vocês tenham gostado. Quem tá curtindo a série, não esquece agora de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e também passar no canal do Mano Sirius e do Mano Static, que estão sempre aí participando da série, fechou? Então é isso, meus queridos. Eu vou nessa e fui!